Sr. Deputado Francisco Louçã, tem a palavra. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Primeiro-Ministro, eu também cheguei a este debate com imensa expectativa. Afinal de contas, era um duelo ao pôr do sol, era um espetáculo nunca visto na política portuguesa. E eu já começo a pensar, com muitas pessoas que nos veem, que é a altura de devolverem os bilhetes. Porque, na verdade, anunciaram-nos, repare bem, eu ouvi numa rádio que era hoje que começava um novo ciclo político, que sebastianicamente chegava hoje à praia do Parlamento a reencarnação da vitória eleitoral de Cavaco Silva. E afinal só tivemos o velho ciclo político. Uma velha direita criou 150 mil desempregados, mas pergunta pelos desempregados. E um velho Partido Socialista, Sr. Primeiro-Ministro, que prometeu 150 mil novos empregos e não responde pelo emprego. Mas eu quero, Sr. Primeiro-Ministro, interrogá-lo sobre, não tanto sobre as vítimas deste orçamento, lá iremos, mas sobre aqueles a quem o orçamento sorri, aqueles com quem o orçamento ri. E estou certo que o Sr. Primeiro-Ministro está muito preparado para me dar respostas muito concretas. Sr. Primeiro-Ministro, este orçamento consagra um novo imposto, contribuição do serviço rodoviário, que, como disse, é uma parte do imposto de circulação. É certo que ele está no déficit do Estado. Deixemos isso de lado. Vamos a ver. O Tribunal de Contas, no relatório, Sr. Primeiro-Ministro, o Tribunal de Contas, no relatório aprovado dia 25 de outubro, diz o seguinte sobre esse novo imposto, que é uma dupla cobrança, porque das duas uma, ou cobra quem não usou o serviço porque só usa estradas municipais, ou cobra duas vezes a quem já pagou o serviço porque pagou portagens na autoestrada. Portanto, o Tribunal de Contas diz-lhe que esta política não tem justificação. Mas eu quero ir mais longe. É que a minuta do contrato de concessão que está a ser preparada diz que, além das portagens já previstas e outras novas nas autoestradas, também a concessão poderá impor portagens em itinerários principais e itinerários complementares, ou seja, portagens fora das autoestradas. Primeira pergunta: como é que quer impor portagens fora das autoestradas? Segunda pergunta: onde é que param os 600 milhões de euros deste imposto? Porque eles desapareceram do orçamento. Estão no déficit, não estão é no orçamento. Faça o exercício comigo, Sr. Primeiro-Ministro. Receitas fiscais, página 124. Não está lá. Aliás, na página 124 do relatório diz: porque é uma contribuição entregue a uma entidade pública empresarial, lei já votada, não fica nas receitas fiscais. Mas é uma receita fiscal. Vamos adiante. Chegamos à página 170, onde está o setor público do Estado, as entidades públicas empresariais. Não está lá. Porque onde devia estar, já se diz que a empresa vai passar a ser uma sociedade anónima. Mas ainda não é uma sociedade anónima. Portanto, no dia em que votarmos, porque o decreto-lei não apareceu ainda, no dia em que votarmos daqui a dois dias, na quinta-feira, esta contribuição do serviço rodoviário de 600 milhões de euros para uma entidade pública empresarial que não está nas contas da entidade pública empresarial, entregamos o dinheiro a uma empresa que não existe. Terceira questão. 16 de agosto anunciou no Conselho de Ministros que passava esta empresa a ser sociedade anónima. Não foi publicado o decreto-lei. 27 de setembro anunciou a concessão. Não foi publicado o decreto-lei. Mas, Sr. Primeiro-Ministro, permitiu-se aqui uma ginástica com a verdade que é muito criativa. Disse que, ainda agora, que não estava definido o prazo de concessão. 27 de setembro, Conselho de Ministros, resolução do Conselho de Ministros, anunciou um decreto-lei que prevê a concessão até 31 de dezembro de 2099. O Sr. Primeiro-Ministro não se lembra do que votou no Conselho de Ministros? Está decidido. E, na verdade, o problema qual é, Sr. Primeiro-Ministro? Sabe qual é? É que no dia 31 de dezembro de 2099, o Sr. Primeiro-Ministro vai ter 140 anos. Eu desejo-lhe toda a saúde, como deve imaginar, mas vai ter 140 anos. E o Sr. Vasco de Melo, que vai beneficiar da concessão, vai ter 160 anos. Acha razoável decidir por si, pelos nossos netos, pelos nossos trinetos,
aquilo que vamos pagar de imposto para uma empresa de capitais privados, um século de garantia, 100 anos, para uma empresa que não existe, paga por impostos de Estado. E, finalmente, Sr. Primeiro-Ministro, uma última palavra, porque, na verdade, se me permite a expressão popular, isto é cada pasada, cada minhoca. Pode concluir, Sr. Deputado. 50% da empresa vai ser entregue ao capital privado, mas não está no orçamento a privatização e o rendimento, ou seja, a Brisa pode ficar com 50% sem pagar ao Estado um tostão. Recapitulemos. Pode concluir, Sr. Deputado. Já esgotou o seu tempo. 600 milhões de euros de imposto que não estão nas receitas fiscais, nem se diz a quem é entregue. Mais portagens por um século inteiro à Brisa, que não paga ao Estado um cêntimo por este negócio. Grande negócio. Magnífico negócio. É a ideologia, Sr. Primeiro-Ministro. É não aceitar o serviço público das estradas de Portugal e pode querer concluir, criar um monopólio privado. Terminou o seu tempo. Isso sim é um novo ciclo.